acordo entre China e Brasil para não usar o dólar tem a ver com o projeto de real digital e CBDCs ao redor do mundo? Entenda agora no Cashless. Uma das motivações, uma das expectativas é que isso saindo do papel justamente fortaleça a formação de alianças regionais, de alianças comerciais, e que isso seja a estrutura onde essas alianças se manifestem. E se elas se manifestarem forem possíveis, provavelmente nessa busca por uma redução da dependência do dólar, elas sejam feitas sem necessariamente envolver o dólar. Por isso que a pergunta do dólar digital fica super forte. Ok, esse movimento existe, essas infraestruturas estão sendo pesquisadas. Se elas acontecerem e existe esse interesse de reduzir a dependência do dólar, o dólar vai participar disso tudo? No ano passado, em 2022, né, isso foi percebido, chegou a ter um comitê da Câmara dos Estados Unidos falando, né, até de forma unânime, que era importante ter um dólar digital, até por eles perceberam, né, que existe essa busca por redução dessa dependência e que seria importante ter um projeto de dólar digital para isso. O Fed chegou a se mexer, mas a verdade é que tudo nos Estados Unidos com relação a inovações financeiras tem vários vais e voltas que a gente não consegue nem sempre identificar em que pé tá. Mas quando terminou ano passado, essa percepção de que o mundo estava caminhando nessa direção já existia. Aí agora tem que ver para onde que eles vão. Na verdade, parece que agora vai, né? Começou um projeto de dólar digital um pouco mais avançado nos Estados Unidos, porque você já começa a ver o Tesouro Americano engajado no desenvolvimento tecnológico, né? Então, assim, as condições mais macro para você desenvolver um projeto de dólar digital já estão sendo montadas, né? E isso é um grande avanço em relação ao que a gente tem visto nos Estados Unidos, porque até o momento, ou pelo menos até recentemente, o que a gente viu era uma enorme resistência dos americanos em poder entrar nessa onda das moedas digitais, né? CBDCs. O papel do dólar nos Estados Unidos e no mundo, ele é muito relevante para você começar a fazer um grande movimento de virada, né? Porque não é naturalmente fácil de você conseguir compreender o que vai acontecer a partir dessa transição. Mas ele está acontecendo, né? Ele tem sido pressionado desde que o governo chinês começou a testar publicamente a sua moeda digital, né? O yuan digital, e até, enfim, começou a fazer testes, né? Associados, inclusive, a estímulo, né? No momento de pandemia. Então, mas assim, acho que o primeiro movimento agora é naturalmente você começar a discutir para que finalidade que essa moeda digital vai servir nos Estados Unidos. Isso é mais complicado lá do que aqui, porque eles têm pontos iguais aos nossos, né? Como, por exemplo, uma discussão sobre inclusão financeira, que estão desbancarizadas, que foi uma coisa que a gente atingiu via o Pix aqui e via carteiras digitais. Mas também lá tem essa outra discussão que é muito mais complicada, que tem sido evitada até o momento, que é como é que você vai, de alguma forma, colocar o papel do dólar no sistema financeiro global dentro dessa transição para moedas digitais. Então, isso não é simples, né? Tem blocos de discussão que são iguais no mundo inteiro, e acho que talvez uma que está crescendo muito nos Estados Unidos e que está impedindo o movimento ainda mais rápido é o de privacidade. Os republicanos têm, inclusive, introduzido legislação, né? Tentado votar legislação para, de alguma forma, proibir o Fed de emitir uma moeda digital direta para o consumidor, né? Uma lógica de você começar a fazer uma CBDC de varejo, justamente com esse medo de gerar algum tipo de violação de privacidade ou maior acesso a informações, a dados de consumidores e de terceiros dentro das transações acontecidas nos Estados Unidos, porque isso fere muito uma lógica republicana, né? Uma forma de pensar republicana. Embora o próprio Fed já tenha falado que a CBDC de varejo, se ela andasse, ela seria confidencial, isso não tem conseguido afastar as preocupações dos republicanos nesse particular. Então, a gente ainda não sabe para onde vai. Naturalmente, parece que os bancos comerciais vão manter, né, o seu papel de intermediários, não parece que vai ter uma conta direta no Fed ou algo do gênero. Mas as etapas, só para a gente colocar em ordem, parece que a parte tecnológica já está sendo tocada pelo Tesouro americano e pelo Fed americano. Nesse momento, tem muita briga sobre questões de privacidade, o que vai provavelmente influenciar a utilização das CBDCs, talvez fugindo de uma lógica de varejo, e talvez eles achem uma outra solução para poder fazer a inclusão digital lá, inclusão financeira via digital lá. Mas os Estados Unidos vai ter que se mover, porque esse movimento está acontecendo no mundo inteiro, então não dá mais para fugir. A gente vai ver nos próximos capítulos aí, provavelmente, um movimento mais forte americano, embora com alguma resistência interna, sobretudo dos republicanos. Esse tema de privacidade e CBDC é muito forte lá, mas também é muito forte aqui no Brasil. A gente chegou a falar disso semana passada. Então, como vocês veem, a gente está acompanhando, a gente ainda não sabe para onde os Estados Unidos vão, mas quando eles souberem, a gente vai trazer para vocês. E aí é só seguir a gente, né? Se inscrever no canal, ativar o sininho e até semana que vem. Clica aí, gente. Tchau, tchau.